Oi gente, tudo bem com vocês? Então galera, bem-vindo a mais um vídeo no canal. Então hoje eu vou fazer um vídeo de slime, tá? Então gente, o que você vai precisar fazer esse slime vai ser de poucas coisas, porque nem todo mundo tem todas as coisas. Tipo, se você tem uma cola que você usa pra escola, se sua mãe deixar você usar, você pede permissão pra ela, tá gente? Essa aqui a minha mãe deixa eu usar, porque é que sobrou do ano passado, tá gente? Então, minha mãe deixou eu usar, sempre peço permissão. Você vai precisar de cola, de escola mesmo, e talco. Pode ser talco de bebê, talco de pé, mas os melhores talcos pra fazer slime, os melhores talcos de pé pra fazer slime é Borla e Tênis Pé. Borla é um talco que essa embalagem, em vez de ser verde, Gente, que quando eu tava fazendo e editando o vídeo, acabou saindo o áudio e eu tive que dublar, mas eu prometo que no próximo vídeo não vai ser assim, então tudo bem. Espero que aí pra vocês deve ter voltado, mas é que quando eu fui ver não tinha mais nada nele, tá gente?